tô aqui, Gabi, na Gerdau, ó. Dei a ela o remédio. Agora aguarda uns 10 a 15 minutos. Vai dar tudo certo. Quando eu conseguir capturar ela, eu te falo. Desconfiada demais. Luta, mas vamos conseguir. E se ofendendo, ela agora vai seguir com a temporária para concluir o tratamento dela.